Nossa, você deixa 3 mil, Patife? Eu adoro, eu deixo 3 mil, querido, mas eu tô fazendo 720p recentemente. Tá. Ah, não, pode crer, o meu tá 3 mil também, mano. Eu achei que eu tava usando o mesmo config do YouTube, mas ainda não. Tá 3.000, 1920 por 1080. É, que então, mapa que é o Oregon? Quê? Mapa que é esse? É lá em cima, lá, ó, na esquerda em cima aparece agora. Esse é o. Puta, não, mas eu não sei cara. Qual orégano, é o orégano. Ah, foda-se. É o da. Caralho, eu preciso. Ah, bom, agora você vai saber. Eu precisava ver a foto que eu esqueci. Eu olhei e sei que mapa que é esse. Orégano. Eu também não sei de nome, não, mano. Faz ideia qual que é o mapa Oregon. Não, apareceu o Oregon. Não deve ser o do. Pois é, tá lá em cima, ué, mas Oregon não me ajuda, tá ligado? É, então. Fortifique a sala. Você precisa manter essa bosta aqui. Que legal essa arminha aqui. Esse eu odeio. Aquela arma da. Oh, eu achei muito boa, eu tô curtindo pra caralho jogar com ela, Frank. Ah, parece a Thompson, mano, a gente tá tira. Só que eu não puxei ela com suppressor. Ah, vai tomar no cu, sério, tô muito vesgo pra tirar em carrinho hoje, vai se fuder. Dispositivo preparado, observar a entrada. Dispositivo ok. Ô, oh, Drizinho, já que tu acha melhor botar o clamp aí do ice? Mano, põe atrás de porta, mano. Tá, vou estourar a porta e passar em cima do bagulho. Dá atrás de porta ou você coloca o shield, que o cara tem que pular por cima. É, e coloca atrás do shield. De verdade. 5 segundos e contando. Caralho, boa ideia. Ih! Ah, não. Os têm a localização do caiu, Brasil. Caiu? As telas ficaram pretas do nada. What? Eita, cuzão. Eu tô no jogo, na partida ainda? Tá. Tá parado, lá na frente. Puta merda, meu jogo bugou aqui, mano. Pô, preta a tela. Nossa, que bugado, mano. Caralho, ninguém pegou o shield, só o Pedro que dropou. Ah, se fodei o play do Pedro, caralho. Fecha essa porta aí, por favor. Frank, você caiu agora, querido. Mano, pô. Crashou o jogo. Deu pra deitar um ali, ó. Dois. Deitou outro? Ah, o terceiro eu não matei. Ele tava no lixo ali, velho. Aliás, eu só dei assistência, só não matei nenhum. Vocês roubaram minhas skills, mas tudo bem. Teamwork é isso. Na porta aí, Pedro. Ai, cara, deu. Ainda mais resta um agente inimigo vivo. Mais um. Caralho, que é isso, Pedro? Ele tava atrás desse lixo, Pedro, na sua direita. Eu peguei já, todos que salvei eu peguei, Pedro. Não falta um. Eu tô só dando uma. O maluco, eu tentando telar aqui, filha da puta, da sub. Os inimigos te detectaram, eles te avistaram. Ó, mais um Firefight banido. Ih, Drizzy. E o coração tá com. Ah, mano, a gente começa do zero, né? É mais inspiração ainda pra jogar. Começar do zero, pá. Não, mas se eu for banido e o rato não for, não pode, né? o rato usou o bagulho, né, em campeonato. Será que é por isso que o rato não tá. Ó, ele tá aqui no refém. Será que é por isso que o rato não tá querendo jogar mais, não? Ó, ele tá aqui, ó. Será que o rato foi banido e não quer assumir, mano? Será? Eu não sei, vou chamar o ratão show. Por que tá aí, ah, tô em Dubai, não sei o quê. Driz, eu acho não, que ele tá caralho, na sua esquerda. Né? Ah, não, eu acho que tá. Não, ele tava aqui, Dubai, deu tiro aqui em mim. Ele tá capotando em outros prédios. Nossa, olha essa final. Ô, louco, hein? Agora eu senti até coma. Pô, não tem como setar tempo de low mode no chat? Os caras matam refém, é mais fácil. Slow, espaço e o tempo que você quer de slow. Tomar no peru. And tonight gonna be a good time. Qual ajuda, Ramon, você tá falando? Qual ajuda que eu uso, que eu não sei? Ajuda? Ele falou, sério, desliga a ajuda no Forza, mas eu não sei qual é a ajuda que ele tá falando. Mas qual que você usa lá? Nenhuma. Ué, você joga simulador show? Não, Forza, ele tanto faz você usar o Forza Arcade, então tanto faz você usar... Você já jogou nesse mapa novo? Opa, já achei, gente. Caiu uma vez, consegui cair uma vez, olha só. Ó, galera, eu dei play na playlist que vocês estão escolhendo as músicas aí, mano. Se tiver música ruim agora, culpa o Brasil. Ô, Fanny, como que faz pra pôr, deixar o nome da música na live? Ah, é um programinha legalzinho lá. Refém localizado. Mas é só pro OBS? Ou esse funciona no XSplit? Funciona no... Ah, no XSplit? Funciona, mas... Qual que é? Você usa o Snip? Funciona sim. Passa aí pra mim o link depois. É que é meio complexozinho.
É o Snip ou o Vine? O que você usa? É o SMG. Ah, a linha. Ah, a linha no Forza eu deixo mesmo, rapaziada. A linha na Flanagem. Você está falando da ajuda de controlar o carro. O programa é super simples. Ele é um programa que... Calma aí, Pedro. Calma aí, Pedro. Não entra aí, não. Eu tô com o carrinho aí do lado, velho. Ó, tem um cara deitado mirado pro refém ali. Eu falei pra não entrar... Ah, morri, mano. E muda o conteúdo do texto em tempo real de acordo com a música que tá tocando no Spotify. Ele puxa o nome do label do Windows, né? olha lá o que eu vi, apareceu o nome da música na live. Fez um corte. Caralho, né? Vocês já morreram tudo, mano. Eita, ah, porra, você também morreu. Beta 1 aliado. Galera, a gente tá tentando jogar no mapa novo aqui, mas... Ó, mais um banido por Firefight. Não cai. O que é Firefight? É um ferro, tipo... Não, Firefight é tipo o nome do... tipo VAC. Não, mas fala que foi banido por Firefight. Não, Firefight tá um bagulho no ferro. Imagina, tá no ferro. Que escrito Firefight é luz vermelha. Faz sentido. Deve ser tipo o anti-batota do jogo, Firefight. Tipo isso. O Silvio que fala batota é muito engraçado, mano. É, você bota tarde batota. Imita o Silvio, você que sabe, ô Patife. Mas eu não sei. Que velho. Cara, não adianta tá colocar sua música primeiro ali e ficar deletando as duas pessoas ser a próxima, que eu coloquei em ordem aleatória. Então, mesmo se você ficar deletando do amiguinho e fazer a tua, não vai ser a próxima. Caralho, mano, tô tentando matar o time inteiro dos caras aqui, mas tá complicado, hein. Tem um pingo de noção de onde os caras estão, não tem condições, não. Mas já o caminho pro refém tá livre, velho. Qual a chance de eu puxar esse filho da puta? Caralho, Patife, você tá sozinho? Tô. Meus pêsames, hein, querido. Ó, o cara me matou aí nessa porta na esquerda. Eu já matei todos aqui. Você tá jogando bem pra caralho, né? Boa, Patife. Corre, Patife. Você tá gastando sozinha, moleque. Esse aí vai ser o teu vídeo. Nossa, vai tomar no cu. Vai tomar no peru. Puta que pariu. Que partida, jovens. Sério, aprende. Foi lindo, Patife. Foi lindo mesmo. Nossa senhora. Nossa cenoura. Nossa, tô como? Passando mal aqui. Sério, duas assists no primeiro round, isso é muito teamwork, né, gente? Meu Deus. Mais um round só, Franklin. Alright. Nossa. Ó, galera, quase 5 mil seguidores aqui na Zubo. Cria sua conta aí, clica aqui embaixo no coraçãozinho pra você me seguir na Zubo e receber uma notificação toda vez que eu começar uma live. Dá like, dá pote de leite. É, esse assinar aqui embaixo tem de R$4,99 se você quiser virar sub pago. Tipo, não é obrigatório. Por seguir, é só clicar no coraçãozinho que você tá seguindo. Proteja já. O refém. Fortifique a sala. Gente, aqui tem que fortalecer umas paradinhas. Ah, não. Ah, não. Aqui é demais de boa, né? Fortalecer o que deve sair fora. Lá pra todos. A parede foi reforçada! Preparar para ataque. Será que dá pra pôr essa porra em cima do termite no chão, mano? Ia ser bem legal, né? Do Fortify, né? Ia ser bem coisa de cuzão. Não, acho que a gente tem que otimizar essa porra aí, mano. Porque ele criando, ele é gigante, paloso. Olha, eu acho que nos primeiros dias geral vai cair nessa porra. Eu caí, eu nem vi o bagulho, tá ligado? Eu ainda não caí, mano. Nossa, mas eu já matei muita gente nessa porra, você não tá ligado, mano. Eu caí uma vez, mas foi de propósito. Nossa, mas isso me deixa meio triste, porque toda vez eu vou ter que olhar o chão também. Ah. É, então, eu como tô usando essa porra, eu tô mal ligado. Nisso não quer ficar um bugado, olhando, né? É, mais uma coisa. Gente, eu não vou aumentar mais que isso, a música no nosso jogo e eu tomo no cu. Ah, deitei o termite no telhado, velho.
é dar pausa na música no action phase. Deixa a música rolando enquanto tu tá fazendo os preparativos. Caralho, velho, eu atirei muito no filho da puta. E não matei, vou ter que sair daqui. Tem suporte já pra 60 FPS na Azubo? Ainda não. Ainda não. Ainda vai ter não. Dentro de um mês. Eu acho, não tenho certeza. Mano, eu preciso muito de ajuda. Pegou refém, mano. Quê? Ele correu pro meio, ele não correu pra janela. Ele pegou refém e correu pro outro lado. Sério, gente? Sério, gente? Eu achei que... Mano, vocês dois estavam na parte da beliche. O Pedro, quem que era? Eu achei que tinha alguém olhando a parte da beliche lá, mano. Tava só olhando na janela. Caralho, o maluco aí jogou horrores, hein? Caralho, os quatro vivos, os caras puxaram refém, mano. Puta, vocês são que sacanagem. Pariu. Eu tava ali trocando tiro com os malucos, o cara puxou. Ah, vocês tão brincando com a minha cara. É porque é marotada nisso. Não, eu tava olhando um lado, mano. Vocês que tinha dois caras na esquerda da sala. Fica querendo marotada nisso. Eu, mano, puta, eu errei. Vamos banir. Mano, o Pedro tava olhando pro refém e ele não deixou o cara fugir. Eu não tava olhando pro refém, eu tava tentando marotar. Você tava, mano, você tava nas beliches, mano. Ele não tava olhando pro refém, ele tava olhando pro celular. Tava, ali. O Pedro tava quebrando todas as janelas. Ele não tava olhando, ele tava olhando pro Twitter ali. Por isso que deu isso. Ai, meu Deus do céu. Ô, você tá ligado que o Pedro, ele vai dar rage na gente, né? Eu não posso falar exatamente o verbo que ele vai fazer, mas ele vai. Ele vai pedrar, né? Ele vai pedrar, é boa, vai. Eu já? Certeza. Já, um dia né? Só vai meter o louco, sabe? Oh, não dá mais tempo, gente. Já pensou em soltar esse termo qualquer dia sem querer, mano? A gente vai soltar esse termo sem querer, assim como a gente canta várias músicas aí. Já pensou, vai? O funk não quer nem pensar, mano. Porque fica na ponta da língua esse termo. Soltar o pedrar qualquer dia em live. Hã? Aquele termo pra quem fica bolado. O patifar, o funkear. Ah, entendi. É que o patifar é uma coisa, o drizial é uma oita. Aí tem aquele que vocês não podem falar. Matrixar. Tô falando que... Matrixar, eu agora entendi. Os caras vão ficando abusados. Aí uma hora escapou. Tá ali, ó. A torre? É. Ah, sério? Que meu tiro vazou a torre ali? Caralho! Tô lá fora. Derrubei. Da torre, você roubou? Derrubei. Matou, filho. É não, derrubei depois matei. Ó, o Patife louquinho pra roubar aqui, eu fico até brabo porque eu matei o cara. Ah, só derrubou, vem correndo, né, amigo? Ah, sério. Mano, foi mal. Nossa. Foi pra derrubar o Castle, ó. Esse sério, mano, do Drizzy. Me fez muito lembrar daquele dia muito triste foi do Rainbow Six Siege. Que dia triste. Vambora, ganhar agora. Gente, pode apelar aí, viu? Colocar Capcom sem florzinha. Vale de tudo, tamo com a menos. Black tá vindo onda de ban, né? Os caras tão como? Com fura não. Pô, os caras tocando umas músicas da hora, mano. Achei que o molecada ia zoar, mas não, uma música mó da hora que eu não conhecia. Stereo, aperta a tab aí, Stereo. Nossa. Faz isso não, galera. Vai, Pedrinho, só mais um, Pedrinho. Faz isso não, Pedro, na moral. Dropa aí, Pedro. Pedro, dropa aí. Dropa. Dropa, Pedro. Cadê ele? O negócio, Pedro, pelo amor de Deus, o Hulk. Ah, tá. Ah, o Pedro já achou que era pra matar recruta, olha que cuzão. Pra dropar o estéreo que ele queria. Eu tô aqui procurando o estéreo de recruta, caralho. Dropa ele. O refém? É esse carinha que tá ajoelhado aqui, é pra dropar mesmo? Hulk, amigo, o Hulk. Ô, estéreo, reforce não. Vou ficar aí marotando. Obrigado, Pedro. Você é uma pessoa muito gentil. Nossa, é uma pessoa muito gentil, eu gosto muito de você. Os caras não vão vir por aqui. Não, eu gosto bastante de você mesmo. Faz isso não. Esse cagadinho bem aqui. Pronto, todos os carrinhos pro brejo. O inimigo tem a localização do refém.
Eu vou tentar pegar os caras numa backdoorzinha aqui. Eles não vão vacilar. A gente tava 2x0, mano. O Stereo fez a gente perder o bagulho mesmo. Não, vou relaxa. Tá 2x2, mano. Opa, achei, achei. Ai, puta, me pegou. Ela tá vindo por trás do teatro ali, gente. Era Ashe, mas... Opa, um pela cozinha ali, ó. Marquei show. Quando vocês escutarem passo, avisa que eu vou rushar neles aqui embaixo de mim. Tem um fora ali, ó. Tem um cara, tinha um cara na torre, mas ele recuou, mano. Tem isso ali em cima? Quer dizer, pra tem aí? Peguei um que tava ali. Igualando. Tinha um descendo a escada aí, mano. Ainda tem. Peguei um. Boa. Ash. Boa, Pedro. Boa. Que susto! Ó, tem uma Ash e derrubou. Passou com o carrinho aí. Não, Ash eu matei, mano. Twitch. Ah! Tem dois onde? Lá onde você colocou tua trap, Driz. Onde você falou pra não reforçar. É. Os últimos dois estão lá. Ah, mano, tinha na cabeça, velho. Tá, ali eles estão. Já mira. Desce lá, Patil, desce lá que os caras estão lá, eles vão pegar o pai. Tem mais um. Capturaram o refém, gente. Capturaram o refém. Esse aqui me matou. Capturou o refém. Corre. Ah, Vai, Pedro. Corre, Patil, você é mais rápido. Tô correndo, velho. Deixa o Patif passar, Pedro. Ah, sério que... Nossa. Sério, a gente perdeu. Ah, missão mal sucedida. O cara resgatou o refém de novo, velho. Você deu o pé dele, cara. Merda. De novo, o Pedro falhou só pra proteger o refém, mano. Olhando pro refém, deixou o cara. Olha, eu matei dois dessa vez. Quem que não matou? Não, assim não dá, Pedro. Assim eu não matei não dois. Alguém morreu sem matar ninguém. Não, vamos dar TK no Pedro, se ele não pegar recruta agora, mano. O Estéreo matou um.